A gente tem que, obviamente, guardar um espaço para falar sobre como nos proteger dos riscos do mercado financeiro e como adquirir uma mentalidade de elite para que a gente possa estar tá aliado com a estratégia e consiga realmente viver de bolsa de valores e ganhar dinheiro. Comenta aqui para mim no chat se você quer viver de bolsa de valores e se você quer ganhar dinheiro com consistência nas suas operações. Comenta aqui para mim no chat. Só que para você fazer isso é óbvio que você vai ter que ter esses dois itens, primeiro, estratégia e segundo, uma boa gestão das tuas emoções e gestão de risco também. A maioria das pessoas, elas vêm para o mercado, elas vêm despreparadas para o mercado. Elas vêm achando que vão da hora de uma hora para outra da noite para o dia se tornarem traders de elite, adquirir as habilidades necessárias para viver do mercado financeiro e já ter consistência no day trade. Só que não é assim que acontece. Por que, que não é assim que acontece? Porque as pessoas não estão preparadas para ter esse crescimento e ter esse tipo de experiência. Diferente dos atletas olímpicos, por exemplo, os caras que estão lá nas Olimpíadas são os caras que se prepararam ali por quatro anos, são os caras que ficaram todo dia se dedicando, comprometidos a atingirem um ápice da sua performance para poder um dia representar os seus países nas Olimpíadas, nesse caso que está acontecendo lá em Tóquio. O mercado financeiro, quando você está de frente para o gráfico, você está representando aí a tua liberdade financeira. está representando aí a tua oportunidade de mudar de vida. Você não acha que você deve ter o um mínimo de preparo para poder chegar assim no mercado e dizer que você está pronto para ganhar dinheiro? Está relacionado a você ter uma boa gestão de risco. O que significa uma boa gestão de risco? Significa você entender o quanto que você está começando, Significa você saber o que, que você vai fazer para esse pouco aqui crescer e também o que, que você vai fazer para esse pouco não diminuir. Isso é você ter uma boa gestão de risco, tá? É você tá no controle da operação e não deixar que você, que você tá à mercê do mercado e que ele vai engolir o teu dinheiro. Então, quando a gente está falando de gestão de risco, a gente está falando sobre blindagem de trade, tá? Sobre como que a gente aplica gerenciamento para que a gente consiga crescer o nosso capital e para que a gente não tenha risco de perder o nosso dinheiro. Então eu vou ali no quadro para te mostrar algumas coisas importantes com relação a isso, tá? Quando a gente está falando sobre gestão de risco, existem dois itens importantíssimos que você tem que manter em mente, tá bom? Dois itens. O primeiro deles tem a ver com você se proteger, vou botar aqui, proteção... Contra perdas. Tá? Essa é a, o primeiro tipo de gestão. O segundo tipo de gestão tem a ver com escala. O que, que seria escala? É tipo assim, imagina que você está fazendo suas operações e você começou a ganhar dinheiro e você está ganhando, sei lá, 100 reais por dia. Imagina. Imagina que você está um mês ganhando 100 reais por dia. O que, que acontece? Se você começa a pensar em querer ganhar 200 reais por dia. Isso é escala. Como que a gente faz isso do jeito certo? Como que a gente aplica a escala de uma forma que realmente vai proporcionar que a gente tenha um crescimento dentro do mercado financeiro de uma forma segura e consistente? Para que a gente não dê um passo maior que a perna. Como que a gente faz isso? Através de técnicas de escala. Quando a gente está falando de proteção contra perdas, o que a gente tem que entender é que no mercado financeiro você não deve se preocupar em perder dinheiro. Você tem que se preocupar em perder mais do que você ganha. E quando eu falo perder mais do que você ganha, eu não estou necessariamente falando de errar mais trades do que você acerta, mas quando você acerta que esses trades vencedores sejam muito superiores aos trades perdedores. Deixa eu te dar um exemplo. Você pode ter um, um sucesso no mercado financeiro, mesmo que você erre 60% das vezes. Então imagina. Que a cada 10 operações, a cada 10 trades que você faz, você perde 6 trades. Para a maioria das pessoas, isso ia soar como algo absurdo. Como que você faz 10 trades e você perde 6? Que loucura! Como que você fez isso? Você não tem consistência. Nossa! E aí você ganha. 4 trades. Meu Deus, eu perco mais do que eu ganho. Eu perco mais do que do que eu acerto. Eu não tenho consistência nas minhas operações. No entanto, se você aplicar proteção contra perdas, que nada mais é do que gerenciamento, ainda assim você vai ganhar dinheiro. É matemática pura. Um dos gerenciamentos que eu mais gosto de utilizar que eu mais recomendo para quem quer aplicar blindagem é o gerenciamento de 2 para 1. Quando a gente está no mercado financeiro, a gente tem do, dois, dois tipos de coisas. A gente tem o nosso alvo e a gente tem o nosso stop. Quando o mercado pega o nosso alvo, significa que a gente ganhou dinheiro. Quando o mercado pega o nosso alvo, a gente teve lucro. Quando o mercado pega o nosso stop, a gente teve prejuízo. Então, são os dois tipos de, de coisa que tem no mercado, o nosso alvo e o nosso stop. Quando a gente está falando de gerenciamento 2 para 1, significa que o nosso alvo ele vai ser duas vezes o tamanho do nosso stop. Então, pensa o seguinte: imagina que você vai fazer uma operação e você está buscando, sei lá, 20% de ganho. O teu alvo, quer dizer, o teu stop na operação não pode ultrapassar 10%. Tá vendo que o teu alvo ele é duas vezes o tamanho do teu stop? Isso é um gerenciamento de 2 para 1. E você aplica então um gerenciamento de 2 para 1, mesmo que você tenha apenas 40% de acerto nos teus trades, que você erre mais do que você acerta, ainda assim você vai ser lucrativo. Quer ver? Olha só. Imagina que você está aplicando esse tipo de gerenciamento aqui, ó. Esse tipo de gerenciamento aqui, aonde 20% são as vezes que você 20% de lucro nos trades que você ganhar. Então aqui você vai fazer o um cálculo de 4 vezes 20% e vai te dar 80%, né? Tá me acompanhando até aqui? Comenta aí para mim no chat. E quando você perde, aqui no caso são seis vezes de quanto? de dez por né? Então aqui vão ser 60%. por Significa que você ganhou 80 e você perdeu 60 Quando você for ver no final das contas, você ainda tá positivo vinte por cento. Ou seja, mesmo que você perca dinheiro, ainda assim você vai ganhar dinheiro. Que loucura! Ou seja, mesmo que você perca mais do que você acerta, ainda assim você vai ser lucrativo. Então, se você tem uma boa estratégia aliada de um bom gerenciamento, cara, é literalmente, literalmente impossível que você perca dinheiro. É matemática. Não tem como refutar a matemática, né? não tem como a gente contrariar a matemática. Tem como? Não tem como. Não tem, não tem erro. Matemática não tem erro. É exato. O que, que tem o um erro? É quando você tem que aplicar. É quando você tem que colocar, além de executar a técnica, você começa a colocar a tua noia na tua cabeça. A tua noia da tua, da, tua, da tua mentalidade. E você começa a pensar: porra, hoje eu não estou afim de pegar 20% e arriscar 10%. Hoje eu tô afim. De pegar 30%, aí tu já mudou o gerenciamento, né? Pô, hoje eu tô afim de pegar 5% e arriscar 2,5%, já mudou. Pô, hoje eu tô afim de ir no 10% para 5%, hoje eu tô afim de ganhar 2% e arriscar 1%. Pô, eu tô operando mini índice, pô, eu quero hoje ganhar 200 pontos e eu vou arriscar 100%. Amanhã eu quero. 500, e eu arrisco 250. Ou seja, a gente fica sempre flutuando em vários tipos de gerenciamento e nunca consistentemente, disciplinadamente em uma caixa de trade que eu falo, que é você definir quanto que você está disposto a ganhar e quanto que você está disposto a perder e manter sempre aquela mesma linha. Então, se você definiu que o teu alvo no mini índice, por exemplo, vai ser de 200 pontos e o stop vai ser de 100. Todos os teus trades têm que ser de 200 para 100. Não começa a mudar essas pontuações, esses alvos e stops, porque senão não vai dar certo. Então, isso tem a ver com consistência, tá? Tem a ver com disciplina. E esse é um fator que a maioria das pessoas não tem.